Eu não sei se com essa internet, não sei se vai. A qualidade fica bem ruim de compartilhar o. Thank you.
Pedacinho de cabo só. Tem um problema na rua. Eu fiquei com
finalizar aqui, sim, todo mundo acho que tem, não sei se tem muito costume de mexer com o Stream Analyzer, mas é uma ferramenta muito útil, né? Então eu vou mostrar só algumas funções que a gente pode ver por ele aqui. É importante ele estar aqui no modo DVB, ó, que o Cruz tinha até comentado, se ele estiver na TC, ele vai ignorar tudo que for tabela DVB. Então se eu colocar aqui em ATC, ó, PID 10, 11, 12, ele dá tudo como desconhecido, porque não está na norma do ATC. Já na norma do DVB, ele sabe que a NIT é 10, todo PID que for 11 é SDT, então ele já lê isso aqui e já entende que isso é tabela. PAT, CAT também, aqui ele mostra tudo que tem taxa, né, nessa parte de PID. E aqui na aba de TS, você consegue ver os canais, né? Aqui no caso tem todos os serviços de download, né? Vocês estão com tudo no mesmo transporte, né? E aqui a gente tem dois canais. Aquilo que eu tinha falado para vocês do Control Word, é essa bolinha pequena aqui, ó, embaixo do canal. Essa bolinha, ela vai para direita e para esquerda, ela fica mudando de tempos em tempos, e esse tempo é definido no rosa. Em média, acho que todo mundo por configuração default é 20 segundos. Mas às vezes deixam 25, 15, então varia. E aqui ele fica entrando e saindo porque a taxa da legenda está variando. Ele fica sem taxa e coloca a taxa. Mas essa bolinha que fica para a esquerda e para a direita é a Control Word que está trocando, né? No caso, a CAT avisa o que é MM e o que não é. São esses dois PIDs aqui, ó, 91 e 92. Aqui é o PID do Notify também, que é um PID 0x64, que tem que ter em todos os transportes. Já que esses canais estão codificados, eu não consigo ver nada dentro do Elementary Stream dele. Só consigo ver o que ele tem de taxa, o PID dele e aqui o acesso condicional, que seriam as ECMs dele. Então ele está mostrando que as minhas chaves são essas daqui. Uma do sistema condicional 1802 e a outra 1861. Aí a parte mais importante que eu queria mostrar para vocês é a parte de tabelas. Ó, a PAT, ela tem um programa zero, que é um programa que define qual é o PID da NIT. Então, por padrão, já que está em DVB, sempre 16, que seria o PID 0x10. E aqui tem todos os outros canais, que ele fala o quê? Número do canal, e quando você abre o canal, ele vai falar o quê? Qual é a PMT que está relacionada a esse canal? Aí fala, ó, PMT PID 5220. Que no caso, eu vou aqui na minha aba de PMT, ó. Ele vai mostrar tudo aqui, ó. Ele fala aqui, ó, tem um PID de PCR, que tem esse PID de vídeo, esse PID de áudio. Ou legenda, né? No caso é dados isso aqui, mas como eu vou saber se é áudio? Eu venho aqui, ó, eu sei que isso aqui é um áudio Dolby. Aí ele fala o stream type aqui, ó, stream type 129. Aí vamos ver o que é o stream type 129. 0x81. Áudio Dolby. Então aqui tem um descritor de Dolby e aqui um descritor de language. Então tudo que você quiser ver se a linguagem está certa, vai na PMT. Na PMT você consegue ver isso aqui, ó. Então eu sei que o áudio lá na caixa está como por. A caixa vai ler isso, ela lê sempre em cima das tabelas. PAT, PMT, aqui eu tenho outro, ó. ENG, áudio inglês. É tudo aquilo que você faz no DCM, 0xA. 0xA é isso aqui, ó. É o descriptor tag. Então se você fala, para você falar que ele é um descriptor de ISO, você põe 0xA. Aí aqui tem legenda, ó, subtitle descriptor, tá como lag. Aí ele mostra esse, ó, 59, esse 2, isso aqui é tudo que tá naquele conjunto de descritores que a gente põe uma linha enorme lá, é isso aqui, na verdade ele quer falar isso, quer falar que é essas duas medidas aqui. Cada programadora tem uma, é do tipo da legenda. Então a HBO usa como padrão 4 e 5, a Globosat usa 2 e 2, a Fox usa 2 e 2. Então tem uns padrões, mas normalmente isso vem pronto. Quem tinha o Redend Harmonic, às vezes precisava criar lá. Vocês mexeram bastante com o Harmonic também, né? Precisava criar na mão, colocar lá na saída, que ele não importava na entrada isso.
E o DCM já joga direto para saída, então às vezes é mais fácil. Então, como a gente tinha falado, né? A PAT fala qual canal está associado a qual PMT, e a PMT fala quais elementary strings estão associados àquela PMT. Aí de tabela tem a NIT. Eu sei que a NIT de Porto Alegre, então, falando que é 3, que é o quê? Quando você vai instalar a caixa, você vai colocar lá o 3. É, ele mostra o nome da rede aqui, ó. Aí aqui começa a parte de linkagem. Essas linkagens aqui é todos os serviços de download, que isso na NIT fica descrito aqui, e ele mostra o quê? Ele mostra todo o ciclo que a caixa vai fazer quando você der o boot nela. Então ele fala que aqui, ó, a caixa, ó, serviço 903. Aí ele mostra toda a parte de PID aqui, ó. Um dado 20, um dado 21. Aí se eu for lá no serviço 903, ó, que eu nem sei se está aqui nesse transporte. Está em outro. Deixa eu pegar um outro transporte qualquer. Ó, 945, vamos ver se está aqui. Tá. Ó, aí ele mostra os PIDs aqui, ó. Ó. Eu vou abrir ele aqui. É, a tripa da NIT é isso aqui. É que ele tá com os PID em decimal, deixa eu mudar aqui. Ops. 945. Ó, 1D, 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 1F. Ó, 945. Ó, 1D, 1D. 0x string type 8 bola. 1D, 1F e o track tag 90. Aí é tudo que você põe aqui, ó. Esse aqui, type B, ó. Então isso aqui tem tudo a ver com os descritores que a gente põe. Deixa eu abrir a PMT aqui, 945, né? Todos esses indicadores que a gente coloca aqui, ó, esse tag 0x90, isso tudo tem que ficar descrito na tripa da NIT. Você vê aqui, ó, que tem, ó, o 90 tá aqui. Então ele mostra tudo isso aqui tem relação. Então se o CAS erra nisso, já era. Já vai ter problema com o download da caixa. Porque quando você liga a caixa, quando ela recebe, ela vê que teve alguma alteração, ela tenta caçar. Quando ela faz, ela roda esse script, ela começa a puxar a NIT, né, do começo, e ela lê e vê, opa, serviço 945, tem uma atualização, vou tocar. E esse serviço aqui, ó, que é o serviço do esse Data Broadcast ID Descriptor, que é esse Object Carousel, seria que ele fica, é um arquivo, um player que fica tocando o mesmo arquivo toda hora. Então se eu pegar esse string, gravar 10 minutos desse string aqui, desse transporte, colocar esse arquivo .ts num HD externo e pegar o arquivo desse HD e mandar tocar em algum equipamento que toque arquivo .ts e eu ligar ele num RF lá e jogar na caixa, a caixa atualiza também, que é um arquivo que fica rodando em loop, né? É como se fosse um loop. O pessoal às vezes no almoxarifado recebe caixa bem, versão muito antiga. E, por exemplo, tem a versão 10. Aí foi para 11, foi para 12, foi para 13. Eu tô com a 14 na rua, chega a caixa 10 no almoxarifado. Aí você vai instalar na rua, não instala, porque ela não pula da versão 10 direto para 14. Às vezes ela tem que pular pelo menos para 12, para depois para 14. Ela não pula várias versões ao mesmo tempo. Aí que você tem que fazer às vezes, tem que tentar ter um string ou deu problema no Rio de Janeiro faz um tempinho agora, foi umas 2 semanas. Chegou um lote de 10 mil caixas com versão muito atrasada. Aí assim, tem que ter um string da versão antiga da NIT, quando tinha a versão antiga do software na rede, e você grava lá uns 10 minutos de string e você toca esse string para a caixa fazer o download, que é como se fosse um player que fica tocando.
Aí a caixa pega, começa a fazer o download daquilo através daquele PID e ela instala. Então é o PID download, são sempre esses dois formatos aqui, sempre nesse padrão. Só o da Thomson tem umas particularidades. Mas aqui, nessa tripa da NIT, você consegue ver tudo. Ó. Transporte 1. Sempre tem esses três descritores. Ó. Esse daqui. Aí tem aqui, esse que é o mais importante. Ó. Frequência. Esse Outer FEC aqui. Seria a FEC que a NET utilizou, né, do DVB. Que seria o quê? É, a cada 188 bytes que ele envia de pacote, ele manda 204, que seria o quê? 188 menos 204 menos 188 dá 16. Então ele mandaria, ele manda 188 mais 16 de correção de FEC. E eu não sei se vocês sabem, mas a conta, né, como que você faz isso, ó? Como que você faz? Como que a gente acha essa nossa taxa da caixa, né? É o symbol rate, né? 5. Deixa eu botar aqui na padrão. 5.217, que é o nosso symbol rate. Aí você multiplica pelo número de bits da constelação. Então a constelação de 256 tem 8 bits. Aí você multiplica por 8. Aí a nossa taxa bruta seria de 41.7, se a gente não tivesse a FEC, que é essa FEC de 188.204. Aí o que eu faço? A cada 188 bytes eu mando mais 16, eu mando 204. Então a gente pega, ó, a nossa taxa bruta seria essa se não tivesse a FEC. Aí a gente usa uma FEC, então a gente tem uma queda da taxa. Aí eu multiplico por 188 e divido por 204. Aí é a nossa taxa efetiva do transporte, 38.4625. Então essa é a nossa taxa real, né, do transporte, que a gente tem para trafegar nesses 256, que é a M. E como que eu chego nesse 8 da constelação 256? É o quê? 2 elevado a 8. Eu nem sei se dá para fazer aqui, né? Essa calculadora aqui. Deixa eu ver. A científica tem? Deixa eu ver. Aqui, ó, x a segunda. Aqui, ó, x a y. Então é 2 elevado a 8. 256, que é a nossa constelação. Então, deixa eu ver, 2 elevado a 7, 128. Então, se a gente tivesse uma modulação de 128, o que que a gente teria? 5, 2, 1, 7 vezes 7 bits vezes 188 dividido por 204, 33.65. Então, dependendo da modulação, é essa capacidade que a gente tem. Aí aqui a gente coloca lá que ela tem essa FEC, né, que é essa aí, que esse se chama Reed Solomon, que é uma técnica de FEC que ele utiliza de correção de erro, que é padrão 204 188. Aí a modulação, symbol rate e essa inner FEC são padrão, é tudo padrão. O que muda aqui o caso é o que? Frequência e modulação. Então eu consigo saber aqui a frequência de qualquer transporte. A caixa busca isso, né? E eu vejo quais canais estão dentro do meu transporte. Então quando eu sintonizo, quando o Cruz tinha explicado, ele procura aqui, ó. Ah, o canal tal tá aqui, ó. Qual é a frequência? 387. Modulação? Ah, 256. Aí ele demodula e segue aquele processo de demodulação do sinal. Então aqui eu tenho todos os transportes. Aí na SDT, que ele associa o nome do canal ao número, ele mostra lá como que tá a parte dele lá, ele faz aquela linkagem toda, o EPG tá ali, o nome do canal é esse, então ele associa aqui, ó, HBO HD é o canal 671, e ele mostra se o canal tá em running, se tá em scramble, se tá aberto, então a SDT que fala isso daqui. Aí a AT, que é o mini guia, ó, eu tenho aqui todos os meus canais, vou pegar um, qual que é o número da Globo aqui? 12. Tá aqui, ó. 12. Event ID, ó. Aí ele mostra, ó, que tem. Começou 6h40 aqui, mas é 6h40 no horário. No horário mundial, né? Aí ele mostra que tem 1h10 de duração. Aí, ó. Event name. Vale a pena ver de novo Caminho das Índias. Português.
Ó, mostra todas aquelas descrições que tem lá, quando você dá um info, né? Ele aparece, ó lá. Diretor, país. Então tudo isso fica na EIT. É um XML que eles carregam, um arquivo que vem pronto, que ele carrega e vira a EIT. Ele tem a parte de... Deixa eu achar aqui, do rate control dele. Ah, parental rating, 10. Então aqui, tudo que for acima de 10 anos, se na caixa você colocar bloquear conteúdo menor que 10 anos, quando der um negócio assim, então 18 anos, quer ver? Vamos pegar um canal de putaria aqui. Qual é? 2... 5? Aqui, ó. Deixa eu pegar o nome do... Ó, o conteúdo aqui... Anal Brasil 3. Vamos ver aqui, ó. Parental rating, ó, 18. Então se a caixa for bloqueada para 18, ele lê aqui e bloqueia. E isso tá na própria EIT. Então ela fala o programa que está passando agora, o que vai passar depois, ó. Aqui. Ó, malhação. Que no caso aqui ele fala que é 19h50, mas na verdade é 5h50. Você tira 2 horas do fuso horário, porque aqui está com horário de verão, né? E aqui é a EIT. Aí depois da EIT a gente tem a TDT e TOT. Que na verdade as duas são o mesmo PID, mas ela tem uma variação, né? Então a EIT mostra. A TDT mostra o horário mundial, que são 7h20. E a TOT tem o offset, que é o fuso horário. Então tá aqui, ó, país, Brasil. Como que você lê a TDT, né? A TOT. Você vê o horário aqui, ó, são 7h23. Essa data aqui é uma data antiga ou é uma data futura? Ah, é uma data que passou. Então se é uma data antiga que já passou, 18/10, eu sigo o next time, porque a partir dessa data ele seguiu o next time. Quando é uma data que vai acontecer daqui a 2 meses, então eu leio o local time. O CAS, quando altera, ele só altera essa data. Ele tem um local time que é 3 e o next que é 2. Aí quando acabar o horário de verão, o que ele vai fazer? Vai pegar essa data aqui e vai botar uma data futura. Ó, daqui a 6 meses, daqui a, quando for lá, fevereiro, acabou, março, acabou o horário de verão. Aí ele coloca uma data, ó, em outubro, novembro. Entra o horário de verão, aí ele põe uma data, essa data futura só muda aqui para 2016. Aí no dia 18/10/2016 ele vai virar 2. Então ele só seguia por isso. Deu muito problema no Nordeste, porque muita cidade que já teve horário de verão, depois não teve mais, aí puta, um monte de caixa lá mudou de horário. Aí a gente ensinou o pessoal a ler isso, o pessoal pegou, printou, mandou pro caixa. Aí o cara falou, mas eu não fiz nada. Falou, como tu não fez nada? Printou de novo, mostrou as duas. Tava assim, agora ficou assim. Falei, cara, é meu sonho. Eu quero ensinar todo mundo a fazer isso só pra calar a boca deles, cara. Porque, meu Deus. Nunca fazem nada, cara. Nunca fazem nada. Oi? Nunca fazem nada, cara. Não, a gente tem que ter arma, cara, pra ir contra eles, porque... Não, mas é isso mesmo. Nunca fazem nada. Nunca fazem nada, mas... Não faz muito tempo que tiver... A Globo? TV às 7 da manhã, mais ou menos. Que puta merda, cara. A Globo é foda. Deixa eu pegar um outro transporte aqui. Pô, a Globo é... Tem algum transporte com canal aberto aí? Deixa eu ver a frequência dele aqui. É o 15 que tem canal de lei, essas coisas? 417. Então aqui, ó, já que o canal está aberto, eu consigo ler a camada dele de transporte, a camada de vídeo. Então esse S-info aqui, ó, eu vejo a resolução do canal, aspect ratio, crominância, aquele 420, 422, frame rate. Então eu sei que esse canal é SD, por quê? Porque é 720x480. O stream type dele que é MPEG 2. E o áudio é a mesma coisa, ó. Vejo, ele é um MPEG 1 áudio. É S-info. Ó, fala que é um MPEG 1 layer 2. Mono.
Então ele mostra tudo aqui do canal. Isso é bom saber às vezes, para você ver se o canal é HD, se é SD. É interessante. Informa. No próprio, quando você pega o sinal do satélite, né, que vem do Almona, ele fala. É que quando está codificado a gente não consegue ler nada, mas ele mostra. A CAT também, que eu não mostrei para vocês, ele mostra os dois acessos condicional presentes aqui. Então fala, ó, os acessos condicional que estão presentes no transporte. Ele mostra aqui, ó, CAPID 145 e 146. O que, que é esse 145 e 146? 145 91 146 92. É os PIDs da MM. Então ele avisa pra caixa, ó, quando você pegar um canal que tiver fechado com esse CAID aqui, que no caso aqui tá 6146, quer ver? Ó, 6146. Vamos ver o que é 6146. É o 1802. 6141. 6141, 6241. 6241 é o 1861. Então assim, se você pegar um canal, por exemplo, a Rede Vida, com um CA System 1802, você vem aqui no 1802, que no caso é esse 6146, vai no CAPID 145, que é a MM, que está aqui. Cadê? Aqui, ó. Vai na MM e vê se ele tem direito de abrir ou não o canal. Então o fluxo é mais ou menos isso, a CAT informa isso, ela ensina o decoder a abrir o canal. E no caso aqui, ó, na barra de TV que a gente falou do closed caption, ó, você vem aqui o canal 15. Ó. Eu posso vir aqui, ó, closed caption, e você habilita aqui. Ó. É, esse aqui já tá vindo com uma legenda aqui queimada, né? São poucos canais que tem, mas no caso, se tivesse aberto a RBS, se você pegar a RBS direto do receptor, clica com o direito aqui, ó, da Close Caption. Normalmente no Caption 1 já funciona, se não tentar no 2. Aí você vê se tem Close Caption ou não naquele sinal, no sinal ASI que você está jogando direto nele. E para finalizar, aqui, ó, a gente tem essa aba aqui de TR-101-290. O que, que seria isso? Isso aqui é uma norma, uma regulamentação do DVB, que é o quê? São erros de prioridade. Então você tem prioridade 1, 2, 3. Prioridade 1 é alguma coisa muito grave, que é o quê? Ou você está perdendo serviço, ou você está perdendo tabela. É que no caso a gente está demodulando um RF e a gente também não sabe se o sinal está baixo, se está alto, porque tem que estar com um sinal bom aqui. Que a caixa entende também de mais 9 a menos 9 dB. Esse é o range que o fabricante diz. Mais 9 a menos 9. Então o ideal é chegar com 0, que aí você tem uma variação grande, né? Para mais e para menos. No caso aqui ele está reclamando de uns PIDs. Aqui, ó, PID 16. Porra, 16 é a NIT. É por quê? Porque mas o sinal aqui deve estar mais ou menos. Deve estar muito forte ou muito fraco. Então ele fica reclamando disso. Mas você chegar no Redend, medir o sinal puro lá e ver que está com erro de prioridade 1, é erro que a caixa vai reclamar. A caixa vai capotar, vai travar, vai dar algum problema. Porque erro de prioridade 1 é... não pode ter. É que aqui está com RF, então nem tem como. Ah, aqui, ó, 3920, é muito PID que está alarmando, mas isso aqui é porque a gente está demodulando o RF. Mas é importante essa aba, você ver se tem erros de prioridade. Prioridade 1 é o mais essencial, não pode ter. Então aqui a gente consegue ver as tabelas. Ah, vou lançar um canal novo do Redend, vou fazer uma troca de transporte de canal, frequência. A NIT, ela tem uma versão na NIT. Você vai na tabela aqui, ó, no table, você tem aqui, ó, table version 4. Toda vez que o CAS faz alteração na sua NIT, ele muda uma versão, ele incrementa 1. No caso, eles dão um restart, não sei qual é a periodicidade, assim, qual de quanto tempo que eles dão, mas assim, aqui está em table version 4. Vou fazer uma alteração, toda alteração que eles falam, fiz alguma coisa, mandei propagar. Quando atualiza a NIT, ele vai pular para 5. Aí o decoder, opa, leu, pulou para 5. Aí ele pega e armazena a NIT nova nele. Aí lança canal, aí troca de transporte, que aí é quando ele efetua a alteração. Então se você... ah, cheguei meia-noite no Redend, vou fazer a manobra. Ah, tá em versão 4.
Liga lá pro caso, ah, fiz a manobra. Fico olhando a NIT aqui, ó. Enquanto ela não atualizar para 5, ela vai incrementar 1 aqui. Enquanto não incrementar, a tua rede não vai sofrer nenhuma alteração. Porque eles não mexeram, a NIT não, assim, talvez ele até mexeu lá, mas ele mexeu naquele server que fica lá. Aí ele pega aquilo lá, tudo que ele fez, salvou. Aí ele pega e manda para a máquina que está no teu redend. Aí no teu redend ela pega e propaga. Só que às vezes essa propagação que é lenta. O Cruz diz, que é, já que ele conhece bem mais o pessoal do caso, ele diz que tem um jeito de forçar essa propagação. Porque normalmente eles falam, ah, espera meia hora que vai propagar. Mas eles têm um modo de forçar essa propagação e falar, ó, vai, incrementa agora na máquina. Porque dá para fazer. Alguns, falo, tem os meninos lá que são bons, que são antigos. Tem um que quando eu era técnico fazia muita manobra, que era com o Wesley. E, puta, ele faz brincando as coisas, ele faz na hora. E é rápido, tá, pum, propaguei. Quando ele manda um e-mail, chegou o e-mail, você olha na caixa, mudou, pum, já foi, já faz. Então, tem muita gente nova lá, a gente sabe que tem. É, tem gente que tem menos experiência, mas tem gente que é muito enrolada lá. Quem? Ah, o Marcão era... Ele queria voltar pra NET, mas acho que o pessoal deu uma... Mas ele tá na Sky. Ele saiu bem pra GBT, né? Acho que ele foi pra Sky. Foi pra Sky direto. Aí tem o pessoal de madrugada, assim. Tem gente que é mais experiente, tem gente que é menos. Mas se a gente souber disso, atualizou a versão da NIT... Assim, não muda nada. Antes de não mudar isso, não muda nada. Quando você viu que atualizou, colocou no canal, o transporte caiu, caiu. Aí você vai lá no teu RF Gate e muda a frequência, vai no DCM e muda o canal. Mas se o valor ele zero no momento, ele tá só 4. É, tá 4. Aí vai 5, 6, 7, 8. Aí alguma atualização que eles fazem na tua máquina, ela... Que foi? Então, mas eu não sei assim se quando que eles eram isso. Eu posso até ver com o Cruz por quanto que eles abaixam essa versão. Porque o número 4 parece um número baixo. É, é um número baixo. É, normalmente é baixo. Eu sei que volta, agora quando volta e como volta. Eu não sei se ele chega, bate num limite e depois zera de novo. Eu sei que incrementa. Antes de fazer a manobra, olha que versão que tá. E depois que eles falaram que fizeram, fica de olho aqui. Bom, mas basicamente o Trianalyzer é isso. A ECM, já que ela é transmitida codificada, né? A ECM e a MM, a gente não consegue ver nada nela, só vê que tem taxa. Mas você não consegue ver nada aqui de demais, só vê o bitrate. E mostra o CID, mas não tem mais nada de informação, porque ela é transmitida codificada. Porque se a gente mandasse a chave aberta, o cara pegava lá o Zbox e só abria o canal, né? Não fazia muito esforço. Esse caso aí que tá provavelmente FreeRTOS, ele não troca a chave. Qual? Esse canal aqui? Não, sim. Qual? Ah, não, tá trocando. É internamente. É, mesmo estando em FreeRTOS ele troca. Se o DCM estiver mandando fechar, ele fica trocando. Aí é a encriptadora que fala que tá em FreeRTOS. Aí quando você dá o Disable Scrambling, que aí ele tira esse... Aí ele arranca esse cadeado aqui. Aí ele mostra pro elementar string e ele fecha. Mas se a ECM ainda estiver passando a saída, ele às vezes mostra o cadeado, mas o string tá aberto. Às vezes eu pego o problema de... Bota dentro, daí ele aparece assim os cadeadinhos. É, fora, né? Receptor às vezes ele pega, mas ele não bloqueia a ECM. Aí você recebe o canal aberto, mas a chave tá junto. Aí se ele vê que tem uma chave, o Sinalizer acha que tá... fechado, mas às vezes não tá, você enxerga normal o programa. Ó, acho que é mais isso, o Streamalizer não tem muita... Ah, e como gravar o stream, não sei se todo mundo sabe, né? Pra gravar stream você vem aqui em Record, Save, aí você põe o nome do arquivo aqui, põe salvar. Aí beleza, ele deixou o arquivo pronto ali pra salvar. Aí você, vou começar a gravar agora, aí dá um start. Aí ele começa a piscar o REC aqui na ponta. Aí você deixa lá 5 minutos. Aqui em cima vai armazenando a taxa. Consome muita taxa. Tá gravando. 5 minutos dá acho que uns 3 GB,
Aí agora eu vou dar um stop, olha lá, deu 100 mega já, só nessa brincadeirinha. Stop, aí parou. Aí depois, se eu quiser também, eu quero ver se gravou certo. Tem um programa aqui que ele se chama VLC. VLC Media Player. Esse VLC, você consegue fazer vários testes nele. Se você quiser, não tiver um externalizer, você pode fazer pegar um transporte mesmo, um SPTS, lá você liga um transporte clear, você liga o cabo de rede aqui com o multicast, você consegue vir aqui, ó, mídia, aí tem aqui, ó, abrir pasta, abrir fluxo de rede. Aí você põe o multicast aqui e ele abre o multicast. Não sei se alguém já fez esse teste. E abrir arquivo. Eu posso pegar aquele arquivo .ts que eu salvei aqui, ó. Falei 1, 2, 3, 4, 5, né? Aqui, ó. A parte do host tem que ser giga, né? Se o do receptor for giga, tem que ser giga. Mas se for 100, ele abre também. Ó, eu botei pra reproduzir aqui o que eu gravei. Mas eu não coloquei qual canal que eu quis, né? Vou botar aqui, ó, a reprodução, programa. Ele lê a NIT inteira, né? Então ele mostra um monte de canal aqui. O aberto é esse aqui, ó. Aí eu consigo visualizar aqui. Então esse programa é bom. Você consegue até gerar um stream. Você consegue pegar... eu tenho um filme aqui que eu tenho, um filme qualquer que eu baixei no meu PC. Eu consigo pegar esse filme, colocar ele e falar, gera um multicast a partir desse filme. Aí tu liga o cabo, você vai virar um reprodutor de stream o teu PC. Sei lá, vai que você precisa fazer alguma coisa. Uma vez eu fiz uma gambiarra, eu ia mudar a TV Espanha de um sinal, do Redend, ia pro Hub. Mas eu falei, não vou deixar sem sinal, eu falei de manhãzinha cedo, 8 horas a gente... Aí deixei um stream lá, gravei 4 horas de vídeo, aí botei, gera um stream, leva pra lá o receptor, aí levou lá pro outro site, lá, ficou... Pra não deixar com a tela, né? Deixa, reproduzir a mesma coisa, ninguém sabe o que é programação mesmo. Gera um stream aí qualquer só pra... Lançar o transporte. É, só o transporte. Só olhar na NIT. Só olhar na NIT. É, você vê... Saber se o caso, assim, a parte deles, lá, se fizeram ok, sabe? Se eles fizeram ok, você vem aqui, ó, tables. Deixa ele ler a NIT. NIT. É. Aí você desce aqui, ó. Olha lá, transporte qual que é? O 45. Aí você abre aqui, ó. Lá não vai ter nenhum serviço associado, porque não vai ter canal, né? Vem aqui, ó, vê se tá a frequência certa. Você pode ver, é frequência e a modulação. E o symbol rate, porque às vezes o Zezinho coloca em vez de 5217, 5117, 5017. O que aconteceu no lançamento da Copa, vai ver assim numa linha, lançava o transporte, eu saí depois do canal. E só tela deck, e eu tirava os grandes de nada, tela deck. E aí foi tanto saco, eu peguei que era o. Aí foi a symbol rate. O symbol rate estava errado. STT você vai ver aqui, ó, quando você sintonizar o transporte, ali, o nome do canal. Aí ele dá um restart mágico lá e volta. E aqui, ó, você, se não tiver STT, não tiver lançado na STT, fica aqui, program tal, que eu acho que se eu mudar para TC, acho que ele aparece. Fica assim, ó. Se não tiver STT, ele fica assim. Isso aí é, se não tiver canal, a STT ela não... Porque ele tem que, acho que, associar um canal à STT, senão ela não existe. Então, normalmente quando a gente pede para lançar transporte, pelo menos eu pedia, eu lançava um transporte com um canal junto já. Então, nunca falei, vou lançar só o transporte. Até nunca fiz esse teste, mas eu acho que não propaga mesmo. Bom, é isso. Acho que por hoje chega. Se alguém tiver alguma dúvida aí, a gente esclarece. Tá lá no portal do Redend lá. Quer ver? Se quiser, deixa eu até. Amanhã a gente vai mostrar uns vídeos que a gente tá começando a fazer. O Cruz pegou um programa que a gente consegue gravar a tela, né? A gente grava, ele dá um zoom, às vezes na parte que você quer dar um,
um foco especial naquilo. Então é bom esse programa. A gente vai começar a fazer o quê? Ah, vou atualizar um DCM. Aí a gente vai começar a gravar, aí acessa o DCM, faz isso, acessa o programa tal, libera o firewall, faz isso, isso, isso. Eu tô com alguns aqui, mas deixa eu achar aqui. Bluetooth. Tá mais ou menos isso aqui, ó. O armazenamento no computador local. Então a ideia é a gente começar a fazer vídeos assim pra facilitar ainda mais o entendimento. E ó, deixa eu ver aqui se... A gente colocou aqui, tá, acho que em apostilas. Ó, treinamento Redenge aqui, ó. Quem quiser fazer download, pode baixar direto aqui. Aí versão de firmware também, ó. Tudo isso a gente tá disponibilizando aqui. A gente vai encher com mais informações ainda esse site, o que a gente tiver mais. A distribuição de jogo de PFC também já está ficando aqui, que o NOC tá pedindo, então a gente está colocando tudo aqui. Aí tem a parte da cintilação, que a gente também está tentando facilitar jogando aqui a visualização. E vamos começar a colocar mais planilhas, a gente está fazendo planilha de transporte PID, ó, tem as telas, quem precisar da tela do DCM, a tela do DM do SharePicker, quem ainda tiver, o pessoal mais antigo. Aí tem alguns programas aqui da chave redundância da TechSys, o software do Workbench, da Trilytic, o PUT para configurar a suíte. Então, isso aqui a gente está colocando tudo aqui. Quem precisar pode baixar aqui direto. Vezes o número de bits da constelação, que é... É, no caso, na 2568, que é 2 elevado a 8. 2 elevado a 8 da 256. Então seria 5,217 vezes o número de bits da constelação, que é 8. 256, 8. Aí vai dar 41 MB. Se a gente não tivesse FEC, seria 41 MB a gente conseguiria colocar dentro do transporte. Aí já que a gente tem a FEC, que é aquela 204, que é o Reed Solomon, que é 204/188, é o quê? A cada 188 bytes eu envio mais 16 de correção de erros. Aí eu multiplico por 188. E divido por 204, tá. Aí dá o 38.4, tá. Que quando a gente tem aquelas FEC, a FEC 3 quartos é o que? A cada 4 bits que eu envio, 3 é dados e o outro que sobra é correção. 7 oitavos, a cada 8 que eu envio, 7 é dados, 1 é correção. Então quanto mais pra cá a FEC fica mais agressiva, né? Que ele manda mais dados pra menos correção. Sim. A melhor FEC é meio, que é 2 bits, 1 é correção, 1 é informação. Aí os loucos usam 9 décimos. Eu tô ali no terceiro andar, tá? Porque é quase... Não, beleza. Dá uma ligadinha. Tranquilo. Não ficar por aí, não. Vou ver com o Cruz, eu já te aviso aí.